て始める。よこ巻き込み、
segundo. Bom. Pimenta. Admira. Azari. Aqui. Admira. Mais no centro, tá? Admira. Tudo centralizado mais aqui, tá? Botou na parede três vezes, tá? Yoko! Pra que foi? Bora, rapaz, vamos reparar, ó. Yoko! Vai comigo! Vazar, vazar e com, será madeira. Luta, mas eu vi um que há na hora de aplicar a golpe, hein? É, vamos ver, matei? Vamos ver, hein? Admira. Tira a mão do pescoço. Vamos. Não conversa, não. Aqui. Ó, quem for lutar, vamos apertar essas calças, hein? Duas vezes que eu te falei, na terceira. Vai comigo.
abacaxi. Dagmar. Categoria Pedro Lé, Frederico e Alex Gajur. Pimenta. Juízo. Feminino infantil, Fabiana e Roberto. Iniciativa vale ponto. Matei. Só sabe.
Vamos ver. Categoria meio pesado. Segunda rodada, decisão. Fabinho e Thiago. Fabinho, Thiago. Admir. Yoko! Vai comigo! Quem quiser beber água, pode beber água. Vamos lá. Vai comigo! Isso.
centro. Levanta a cabeça, por favor. Bora. Não é que vai beber água, não, vai.
E? Juliano. Decisão final, feminino infantil, Ludmila.
tá? Admiro. Vai, vai comigo. Thank you.
dá licença. Luta centralizada. Os dois. E? Admir. Yoko, matei? Luta mais centralizada. Vocês estão vindo muito pra cá, hein? Admir, segunda advertência. Vem pra cá, Admir.
Henrique? Paulo Henrique. E eu tô. Vai comigo. Vamos bater palmas, gente.
Segundo lugar, Cleiton. Eu quero convidar o pai dele, tá aí ainda, para entregar a medalha de segundo lugar para o atleta Cleiton. Yeah.
Segundo lugar, Ludmilla. Convide o pai. Não, pode vir a mãe, pode vir. Já levantou, pode vir. Gente! Eu queria pouco a senhora ficar levantando, sentando. Primeiro lugar, Fabiana. Já pode vir aqui. Agora, o troféu do campeão, campeão dos campeões, vai para... Para quem que é? É? Certeza? É? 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 Fala aí! Fala aí! Fala aí! Não vou dar aí não, vou dar aquele troféu, mas depois... É meu? Não. É meu. Então vamos pegar para o Paulo Henrique. Agora, no mais, obrigado pela presença. Pé! Tá muito devagar, hein? Tá. Pé. Bom final de semana.